Welcome to Eververse. Always a pleasure. Eververse thanks. Thank you for shopping at Eververse. Nice to have Fenchurch back. Or at least as back as an absentee adventurer can be, when he's never here. Guardian. Guardian, it's busy. Eververse deals in all manner of goods. Hi. Clean up dust, reorganize my inventory. It's not home yet, but it will be. If we end, the data ends with us. That fate is too terrible to comprehend. Guardian? The world's changing, Guardian. You must prepare and adapt. Bad noise. Fenchurch says a lot of fantastic things. I tend to believe him. We drove the Red Legion out. We'll do the same to whomever comes next. Take as long as you like. I can wait. Guardian, what puzzles do you bear? Thank you.
E aí, pessoas? Boa noite, cara. Qual a boa? Tell me, you don't fear Vanguard operations? Do you fear the crew? A boa é que a gente tá jogando como nunca e perdendo como sempre. Devos que o Shax dá mudou os perks. Não sei. Ela tá próximo. Ela tá perto de God Ball. Tá com telemetry e carregador mortal. Calma, então tem um telemetro mortal. O macaco vai entrar? Eu entro. Se tiver espaço, vai? Eu entro. Opa, então peraí, eu vou puxar aqui e aí tu entra. Entrei no esquadrão de qualquer um. I think that's a good one. O que está o líder, Matos? Vai que eu tenho mais sorte que eu pra poder puxar a partida. É claro que eu tenho. Pode ser. Eu só... Porque toda vez que eu puxo, eu caio com um cara daquele jeito. Lagado ou muito bom. Na verdade, a gente não pegou muito bom, a gente só pegou um cara insuportavelmente lagado. Ei, mas tu viu o resultado das partidas, pô? Não tem como ficar negativo com aquela arma, não, pô. Com a pretérito. Qual arma? Pretérito. É o fuzil de pulso da arte, mãe. Ah, ele tá OP mesmo. Não, porque eu veio com o carregador mortal ainda. Muito. Ah, carregador mortal e caça-cabeça, pô. Muito forte. Caça-cabeça é incomparável, disparado, melhor coisa pra pistola e poder de pulso. Caça-cabeça, o que seria caça-cabeça? Caça-cabeça é que quando dá tiros corporais, os tiros de precisão eles dão mais dano. Aí tipo assim, no caso do fuzil de pulso, você mira no peito e os tiros do peito sobem pra cabeça, né? Pode crer, eu só tava tentando lembrar qual que é, se a tradução é o pé da letra mesmo. É, pois é. Pode puxar ele mesmo, vou no banheiro rapidão aqui. Algum de vocês já conseguiu alguma outra exótica? Sem ser de jornada? Eu... A única que eu consegui foi a espada. Eu consegui a de espada, a dama de companhia e o executor da rainha. Não, dama de companhia é jornada. Eu duas, né? A de espada e dama de companhia, só essa. Eu só peguei a camponesa, fora as de... Ah, falando nisso, Matheus,
Dá oi pro. Pro Hobbs, bro. Ele tá assistindo aí. Quê? O Hobbs vendeu o videogame dele, porra. Eu tô sabendo. Ele tá querendo ver o que mudou, então eu tô transmitindo pra ele aqui a porra do jogo. Ah, tá. Que Hobbs? É o Hobbs. Hobbs Game. Ah, tá, lembro sim. Ele não tá no cu? Tá. Tá. É, tá ali. Lembro dele. Eu sei coração porque eu, Rob. Ah, tá. Ó, o macaco de ser mal de dormir. Ah, só porque não tem tá nenhum outro pesado que eu. Não tem nenhum outro pesado que tá afim de jogar. Mas agora. Você mata com ela no cruzal, macaco? Eu nem tenho pegado muito pesado não, mas mato também, velho. Pô, Marcate, podia me arrumar um pouquinho de poeira brilhante, hein? Eu nem sei, tem quantos? 35.253? É. Né? Né, então 5 mil aceita aí, ó, de poeira brilhante. Desmonta a cor que dá, olha aí, ó. Vou colocar o tanto de cor que eu tenho, quer ver? Nossa, se eu desmontar, eu vou pra uns 15 mil. Todos os meus tonalizadores são de poeira brilhante. Eu não deixo o resto tudo eu desmonto. Só deixo quem tem poeira brilhante. Eu desmontei tudo também, brother. Eu tenho nem duas fileiras completas. Eu vou testar essa pistolinha aqui, brother. Qual? Cara, eu tô agarrado. O Hobbs falando, Marcate, que no jogo até 4K. Só no solstício eu já gastei 16 mil. Comprando aquelas caixinhas, não tem? De elemento lá da armadura, sei lá que tá aquilo. Ah, ele tá mandando no WhatsApp. Eu tava olhando aqui se ele tava falando alguma coisa aqui no YouTube, mas não. Ah, agora ele tá. Justiça aqui. Força pra gastar, comprar as coisas. Detalhe, você viu o capacete, a manopla e o peito que eu consegui, Matheus. Oi? O capacete. Ai. O meu capacete, ele aumenta no. Na aquisição de alvo de canhão de mão. A minha manopla ajuda na. No recuo da arma. Ah, no unflinching, né? Que é quando a pessoa tá me atirando. E o peito ajuda no recuo da arma. Cara, eu nem sei o que minha armadura faz, né? Sinceramente. Eu também não sei não. Acho que a minha faz, porque esses dias eu tô mais preocupado. Caralho, mas tá negro pra todo lado, velho. Eu não gostei dessa pistolinha aqui não, viu? Automática ela fica ruim. Automática ela fica ruim. Eu tenho uma dela só com telímetro e com que o clip tá bem melhor. É, o alcance dela é bem baixo. Mas eu gostei de jogar com ela. Eu não consigo puxar pra algum alcance. Todo mundo tá usando esse fuzil de pulso mesmo, velho? Bom. Etérico? Não, ninguém tem? Eu só não tenho porque eu não quero, porque falta só... Não, eu tô falando todo mundo do outro time, brother.
Eles estão usando também, é? Tão. Eu não tô nem prestando atenção porque eu tô morrendo. Eu tô jogando com dois canhões de mão e a porra desses caras fica andando pra trás com esses fuzis de pulso. Tem um cara só de telesse, só de telesse. Tem. Muito chato esse. Nui, quase cara, que ele me leva. Eu vi isso aqui. Não. Morri pra uma, eu levei o cara de telesse. O cara não veio com aquele tiro. Caralho, olha o tempo que demora pra parecer que eu matei o cara. Porra. Olha isso, mano. O cara deu um tiro de telefone e matou três. Sinceramente, se você usa telefone, eu tenho que lhe dizer, mas você é noob, pô. Ah, eu tô batendo na parede e no... quase caindo no buraco, brother. Nossa, como é que eu fiz isso? Ai, merda. Ó, o Matheus deu o último tiro ainda, viado. Nossa, cara, de Deus, aqui tá pegando. Matheus de novo. Ah, mas essa aí eu acertei um tiro de fuzil do fusão dele, tá? O Marcaque também. Aí o tiro de frango não. Oh, caraca. Eu errei todos os tiros, Matheus. O ácido. Eu vi isso aí. Eu fiquei só esperando a vida do cara descer, mas do nada ele tava aqui. Menino. Não, eu atirei de um lado e do outro. De um lado e do outro. Nenhum tiro nele. É que eu tava jogando com outro canhão de mão. Pronto, agora acertei na cabecinha dele. Na cabecinha? O cara tá com super, eu nem vi, bro. Ah, mano, que legal. Super de bomba nova aí, que papelão. Eu não tinha visto é isso aí. É a nova, pô. Tu não tinha visto ainda, não? Sei. É o do... Pra mim era só uma explosão só. Distorção nova, pelo amor de Deus. É otário, pô, isso aí. Cara, tem um cara que não registra tiro nele, brother. Depois de meia hora que eu mato ele, aparece lá. Você matou não sei quem. Roubei o kill de alguém. Eu tentei roubar o do Matheus, não deu certo, não. Olha o cara da Telesta aí, ô. Como assim, pô? Porra, cara puta. Pô, Matheus, deixa eu matar com meu canhão de mão. Onde que eu morri com a Telesta, cara? Olha isso, o cara veio só pra proteger, mano. Mano, eu não sei onde que eu morri com a Telesta agora, velho. Vai se foder. Aí tem um cara vindo com o super atrás da gente. Tá o time inteiro vindo aqui atrás, velho. Tem um cara de parado com sentinela. Eu acho que é você, né, Marcaio? É, eu tô com sentinela. Eu acertei o cara duas vezes, não registrou. Eu tô dando rolê. Mano, não matei ninguém com a porra dele, não. De Telesta, esse cara de Telesta, não. Se matar ele pra fazer. Não, tá dando um lag do caramba pra mim, maluco. O dano demora. Eu mato o cara, tipo, o corpo do cara cai duro, depois de meia hora aparece ali no canto, Marcos matou não sei quem. O cara tava com super, eu dei duas escudadas nele, não registrou. Aterrar vocês todos. Só veio o aço de agora, hein? Só morrendo. Não tinha nem visto o cara. Nossa. Bonito. O cara achou que só tinha um. Foi duas granadas na bunda dele. Flashback. Ah,
Alguém roubou minha kill com uma granada aí. Ai, droga. Quase fiz 10 em série. Ah, Telesto, brother. Na hora que eu deslizei, é o cara da Telesto. Caralho, ele nem olha pro lado, mano. Ele só fica andando com a Telesto na mão. É, pô, não precisa de mais nada. Se o cara é ruim, já tá ótimo pra ele. Olha isso, mano. Ele dá... pre-fire muito louco. Tem um escudo atrás de mim. Caralho. Atrás de vocês, galera. Ih, eles spawnaram atrás aqui, onde é a C normalmente. Ah, peraí. É, tocou o spawn que tirou, tô confuso aqui. Eu tava indo pra um canto. Ah, o filho da puta atirou os dois tiros de telesto dele aqui no canto aqui. Cuidado aí, Matheus. Tem telesto em volta de você tudo. Foi assim que eu morri. Escrevi pro um lado e pro outro, morri. Olha o ácido. Ah, meu Deus. Por que que eu e o ácido ficamos demais na porra de um streak de 9, mas não 10? E o Matheus também. Né? Que nem eu falei, quando eu cheguei perto do 10, toda vez que eu cheguei perto do 10, veio aquele cara de telesto. Ei, eu do mesmo jeito, eu morri umas 4, 5 vezes só pro cara de telesto. Agora a gente conseguiu em grama. Por que que o Rob falou pra desligar? Ah, é. O Robson mandou aqui. Não, não vai me travar não, Robson. O lag é da internet dos caras, não é da minha, porque eu tô transmitindo não, porra. Caraca, achei que eu tinha morrido pra caralho. O Robson mandou o vídeo, eu vou mandar pra vocês. Eu não gravei, mas ele mandou. Ó, dá uma olhada aí, maluco. O canguru perneta lá dentro da sala, na hora que eu mirei. Ah, você não lembra não, Marcati? Você lembra do vídeo que eu mandei, não? Uhum. Foi bem parecido. O último que tava assim era o ácido que a gente tipo, uma privada. Eu peguei ele. Ô ácido, coloca competitivo, brother. Por que a gente tá jogando quick play? Mas o competitivo é o que tá dando a porra das armas boas pra caralho, porra. Eu só vim aqui pelo engrama. Ixi, o Alucard. Ah não, mas é outro Alucard. Porra, não. Os 38 negros que eu matei ali foi... Eu acho que um eu matei no soco, o resto tudo no canhão de mão e nenhum deles contou pra porra da arma agora. Que só conta se tiver no competitivo. Porque onde não é. Só bosta. Cara, eu tô nos 47%, ou seja, eu matei 70? 47% de 250? 150.
De. É um. Deve ser uns 108 caras. Não, são 150 caras. Não são 250 caras? É só 150? Não, são 150. O primeiro é 150, depois é 250 com a solar. Pode ser arma, habilidade, tudo. Ah, tá. Então são 150, então deve ser uns. Uns 70, cara. É, uns 70 caras. 68. Mas eu tenho esse cara que tava assim pra você? Aham. Uhum. Ele tava assim pra mim, não. Pois é, ele toda vez eu matava ele, o corpo dele caía no chão, saca? A gente tava andando assim, eu já tava longe, maluco. Aí aparecia no cantinho, assim, no feed, que eu matei ele com um headshot. Tipo, uhum. Ele já tava bem longe dele, já. Mas ele tava assim pra mim, não. Você viu que eu tava no vídeo, eu tava até lá na frente. Não, sim, vocês mataram ele. Pra mim, eu não conseguia nem ver onde que ele tava. Toda vez que eu matei ele é porque ele tava dando os dois pulos do caçador e não tinha mais pra onde ele ir, entendeu? Então enquanto ele caía, eu matava. A vitória é uma questão de determinação. Ah. O que que é? Que mal pergunte, eu nem olhei. É só mata-mata? É. Nossa, puxa senhora. Pra pesada, puxa pra pesada, puxa pra pesada. Nossa, que granada magnética otária. Valeu. Ai, Marcaxi, aí, Marcaxi, tem um cara aí rapado. Tinha, você sabe. Tinha dois, tem dois. Tem um em cima também da caixa. Tá todo mundo usando essa baigon, maluco, essa porra desse fuzil de pulso aí. Meu Deus, eu não tô ligado do quanto é rápido. Não, é errado. A carga da pistola com fora da lei. Com fora da lei. Com fora da lei, o kill clip ela mata com dois tiros, segundo cara. E yeah. Esse Fábio aí, os tiros não registrou, vai tomar no cu. Dá uma olhada aí agora, Robson, vai aparecer agora, ó. Os últimos dois tiros foi nele e nada. Meu Deus. Eu morri muito rápido. Cara, eu não acredito que eu vou ter que tirar essa porra só porque tá todo mundo só com fuzil de pulso de longe, brother. Oh, meu Deus do céu. Filho da puta, tá na pesada. O Moraes que matou ele ainda. Puta que pariu. Não, deixa eu tirar essa porra. Pronto, coloquei um sniper. Agora só tem que matar um filho da puta e pegar a munição. Sacanagem isso aí. Nossa, tá roubado. Ainda tem dois. Eu vou ficar no meio dos três, quer dizer. Ah, olha isso, brother. Todo mundo... Que com isso, essa cara? Porra dessa arma, brother. Como é que... Por que esses caras estão me levando tão fácil? Que? Super. Ah, porra, matou três. It is lost, but the battle is still close. Que mentira. Caiu um pouco de faquinha lá embaixo, velho. Ah, sai fora. Caralho, eu tô queimando pra porra. Cara, eu não consegui matar ninguém ainda com o canhão de mão. Só com a sniper. E agora todo mundo entrou na frente na hora que eu tava pra matar um. Nossa, boa. Ácido que ainda comatou. Todo mundo que eu atiro, maluco, só ganhei assistência o jogo inteiro, maluco. Oof.
ácido que matou ainda. Não, agora que apareceu que eu matei o cara. À esquerda tem um cara no fundo. Caralho, esse cara não quer morrer não? Gente, eu tepei a espadada no cara aqui, não sei quantas vezes aqui o cara não morre. Ai, é o super, fudeu. É a fissura do super. O ácido, agora que eu levei, que eu vi essa fissura, o ácido perguntando, porra, o cara da fissura forte e destrutiva, é claro, o cara tá com super. Não é uma tarde. O sniper não fez nem cosquinha nesse cara, não. Corre. Não, eu sou um trouxa. Vou dar a puta do pegou no ar. Ah, vai se fuder com essa porra dessa baigon, maluco. Vou ter que trocar as armas tudo mesmo. Você... Caralho, não tem nenhum fuzil de pulso pra secundário. Vai ser fuzil de batedor mesmo então. Ai, filho da puta, quase morrendo. Conta recontado. Mas segue em Marcaixa, tá marcando quase morrendo. Não sei se tá ainda, mas tava. Ah, arcando, então deixa quieto. Só que esse aí é meu aqui. Atrás, atrás, atrás. Não tava não, lança granada, tinha que ser. Eita, o cara spawnou atrás de mim. Eles estão tudo spawnando aqui. Morte pelos arquitetos. Quer dizer, morte pelos lagados, né? Ah, mano. Olha esse super desse caçador, filho da puta. Eles spawnaram tudo atrás de mim e o cara tacou o super nas minhas costas, brother. Não teve nem jeito de defender. Ó, oh, de novo. Eu nasci e eles spawnam logo atrás de mim. Acaba me ser como assim? Deixa eu colocar esse escudo aqui e ver qual é que é. Ah, tá de sacanagem que o cara me matou ainda com a 12. Eles estão lá no cantinho, lá da Abra. Não, ah não, lá é C, desculpa. Ah, que Deus. E que me mata o cara de camisa, né? Cachorro. Nossa, alguém que pegou o kill ainda, vai tomar no cu. Trocou o spawn de novo, tá? This is amazing. Esse caçador, mano. Eita! Ah, não, esse é o titã bugado. Então, de boa. Depois que ele foi morrer. Não, tá aí. Tu mata quando bata primeiro e depois que te mata ele morre. Ladrão de kill. Mas trocou spawn de novo. Trocou. Caraca! Não, queria usar meu super.
Usei. Pelo menos registrou mais um no final. Mal pra porra. Eu tava tentando jogar com meus dois canhões de mão, maluco. Não tava dando certo, velho. É, aqui deu certo. Quase foi 15. Quem é que tá do esquadrão causando meu negócio pra ganhar a medalha de Crisol em todos? Ninguém? Eu posso colocar, brother, mas eu não tava, não. Não, tem alguém usando o tempo todo. Toda hora aparece aqui que alguém do seu esquadrão usou não sei o que, não sei o que, não sei o que. Acho que é o Moraes, que eu não tô usando, não. Nem eu. Usei um tempo atrás. Que bom, então, né? É bom, mas abrindo em grama não tá vindo armadura mais, não é? Bom, vamos que falta só 80 pontos pra eu passar de rank. Passar de rank e ganho um item de poder mais bom. Pra mim falta... Falta 80 pontos pra mim também, pô. É só que eu vou passar pro... Eu acho que pro heróico ainda. Eu tô no fabuloso. Ô, porra. Tá jogando jogo rápido o tempo que eu tô bem, né, Fácil? Claro. Eu tô indo bem, é porque tipo assim, ó, mesmo na partida que eu tô perdendo, eu tô ganhando ela. E eu tô indo bem e tipo assim, de um jeito que tá aumentando rápido isso aqui. Tipo, já faz tempo que eu não termino uma partida com menos de 20 kills, tá ligado? Fala que esse pulso é apelão mesmo, bro. Muito mesmo. Ele faz 80% do trabalho. E eu ainda peguei certinho, pô. Ele dropou. Ele se entregou assim na minha mão. Quer saber? Eu sei que tu quer ir no PVP. Então pega isso aqui e vai. Ó, o Robson gravou de novo, brother. Vocês vão ver que bizarro que é isso. Faço questão de mandar. Faço questão, brother. Eu matei o cara, brother. Apareceu lá que o Acid matou um outro cara. Eu achei que, tipo, era o cara, entendeu? Que eu ganhei só assistência. Aí depois eu tô andando no mapa, do nada aparece lá no canto que eu matei o cara. Ah, não. Deixa eu ver. O Marcelo, eu tô vendo seu vídeo sem ter baixado no meu celular ainda. Tá baixando, agora bateu no meu de baixar. Eu já tava vendo o vídeo. Qual como vídeo? Isso? Não sei. O vídeo do WhatsApp ou no YouTube? Do WhatsApp. Só que baixado, não tinha baixado ainda. Como é que isso aconteceu? Vai entender, né? Eu acho que desce, né? Bem, aqui funciona isso, aqui na hora que vai fazendo download já vai dando pra poder assistir, entendeu? Mas... Pra mim isso não funciona. Vou jogar com a Daredevils agora com munição explosiva e snapshot. Ixi, já foram embora, os caras não queriam cair com a gente. Mano, pra esse pulso ser perfeito, ele só precisava ser que nem ele. Da coisinha lá, como que é mesmo? Arte, mano. O teu radar. Nossa, Moraes, pelação. Louco, fugiu. O que, jogar de bobinho de orc fake? Normal. Oi. Ah, tem que estar de escopeta, tem que estar de escopeta. Eu nem jogo mais de escopeta direito. Larguei. Abandonei. Volta. Nossa. O cara me deixou e puxou um saque rápido.
cara me matar, velho. Caralho, eu esqueci que eu tô com jogando de drop mag, brother. Ah, se fosse um segundo antes, mas eu tava no modo suicida porque eu tinha 12 balas, brother. Nossa, quase salvei, ó. Mano, tem um maluco passando aqui. Tem um maluco ralfado entrando aqui. Sim, ele morreu de câncer. Ah tá, tá aqui. Boa, Matheus. Ai, sai pra lá. Eu vou morrer pra granada. Moraes tá pela ação com essa bobina, hein? Esse cara que leva de bobina. Eita, todo mundo de 12. Nossa, que alcance foi esse? Eles estão no spawn. Eles estão escondidos, eles estão vendo que a gente tá matando eles, estão recuando. Estão ficando lá dentro de uma casinha lá que eu nunca vi. Nem sabia que tinha no mapa. E tem um que nasceu do outro lado do mapa e tá correndo pra lá que nem louco. Tem uma casinha lá, sério mesmo? Tem. É tipo uma lojinha. Boa, Matheus. Meus parabéns por essa esquiva majestosa que você deu agora. É, só pra você, se você reparar, eu fiquei preso na parede. Acho que eu vou ficar tudo... tudo que me desmata mesmo. Atrás de você tem um. Ele resolveu me matar e deixar o ácido vivo. Mano, morte pelos arquitetos de novo. Para de falar pra fora do mapa que para de acontecer isso. Não, pô, é, de novo foi a mesma granada enxame que disse que me matou por morto pelos arquitetos. A mesma granada. Eita! Um tiro de 12 no meio do peito do cara registrou 22. Deu. Mano. Mano, como é que eu ainda tô vindo? Eu tô atirando no azulzinho. Ah, bomba nova, sai! Esses caras realmente vão ficar no... eles vão ficar no fundo do mapa só brincando desse jeito. Vai estar um saco isso já. Vou dar a volta, brother. Cansei. Ai, ele acertou. Eles estão tudo atrás já de novo. Olha que eu morri. Ih, meu Deus. Vou ter que botar fuzil de pulso, mano. Pra gente não vai dar, não. Olha só essa granada. Foi o Matheus que matou ainda. Deu uma dosada no cara. É, se deu dosada, só que eu acertei dois tiros de 70. Caralho, brother, o cara tá everywhere. Eu não consigo ver. Eu não sei onde que ele tá, brother. Esse cara aí que o Matheus acabou de matar. Eu tô atirando no corpo dele e ele some pro outro lado. Eu tiro no outro corpo dele e ele vai pro outro lado. Tá morrafado embaixo, Moraes. Cara, isso é jogo rápido ou é competitivo? Jogo rápido. Ah, então não precisava nem estar com canhão de mão, porra. Que merda. Sinceramente, o Moraes só tá matando de maluco. Ai, que deixa eu trocar essa porra aqui agora.
É, sniper. Só dando um amigo. Sniper e. Fuzil de pulso. Demora que tá dando esse negócio pra registrar, bro. Mano, se vocês me cobrirem, eu mato todos eles lá com o super. Nem vai. Quando chegar lá, vai estar todo mundo morto. Eles estão só andando pra trás. É, mas eu tinha que matar uns outros. Eu preciso de munição primária, brother. Não é secundária, não, porra. Ah lá, pegou, pegou, bora chegou. Bora chegou. Me matou. Não tô matando isso, isso não, meu amigo. Tá vendo aí? Vai correndo, porque tá no meio. Lá na ponte lá. Achei. E é lagado ainda, Marcate? É o lagado. E é lagado ainda. Ele nem tá, pensei que tá na minha frente. Ele tá atrás de ti, na sua frente. Eu sei lá. Eu tô vendo só ele sumido do nada aparecendo. Caralho, virou uma confusão aqui, minha bolha acabou. Se eu tivesse continuado só dando soco, eu acho que dava pra ter levado todo mundo, mas meu soco não tava cheio ainda. Aí foi foda. Boa! Quem é que tá só de bazuca mesmo, Matheus? Ah, deu um tiro de bazuca agora. Tô brincando. Ei, rapaz! Only one minute left. Pegar mentira a vitória, não tô? Então. Caralho, eu esqueci que os caras estão spawnando tudo ali no fundo, brother. Nossa, o cara me matou por trás da parede. Qual? Merda. Aí, Moraes. Aí, Moraes. Tem skills aí. Conhece. Corre, corre, corre. Bomba nova, bomba nova, bomba nova. Que arma tá aí pra ser usada? Eu queria muito ter pego já aquela bota do Titã, maluco. Você viu a porra? Você dá uma escorregada na direção da bomba nova vira sua. Oh. Hã? Vocês não viram ainda não? Como assim? É a bota que você tá usando, a bota, Marcate? Não, eu não tenho a bota ainda. Eu queria muito ter. Aí, o acrobata que também faz a mesma coisa. O acrobata faz o quê? O novo acrobata. Reflete também. Mas ele reflete só, né? Ele não faz tudo virar dele. Não, tudo que tocar ele reflete. Essa é a psicosa bater na pessoa que mandou, morre.
Sim, se ele refletir, mas os amigos, o cara que ele lançou, não morre, só o cara não, que lançou. Não sei, eu não tentei ainda. Ó, eu nunca vi ninguém tentando. Pelo que eu saiba, o novo acrobata, se bate nele, o cara que lançou, morre, mas os outros caras que estão do lado, não. A bota exótica, não, na hora que você desliza, sabe aquela bota exótica que tem que eles fazem o vídeo de um lança-míssil vindo e o cara desliza e lança-míssil volta no outro cara? Sim. Aquela bota na realidade faz qualquer dano que você rebater virar seu dano. Então, por exemplo, o cara lança uma bomba nova em você, a bomba nova te mata e ela explode, mas todas as bolinhas da bomba nova voltam no cara e mata ele. Não, mentira, a bomba nova não te mata, o único que te mata é o pistoleiro de três balas só. Se for o outro pistoleiro com seis balas, não te mata. E tem mais um super. Se pá, é a bomba nova mesmo e eu tô viajando. Ô, Moraes, olha aí, ó, esse Magalhães, ele enfrentou a lei lá. E ó, ele matou 33, ficou 2v2. E perdeu do mesmo jeito. Vai ter que conviver com a regra. Nossa. Ah, é. A bobina Nossa. Mata o titã também, brother. Em falar nisso. Com a bota. Lembrei. A bobina te mata, porém, três tiros da bobina voltam no cara que atirou a bobina. A bobina mata qualquer super. Não, mata. Mas isso não é super, brother. Isso é só uma bota exótica. O cara só escorregar. Ele só tem que escorregar. Você atirou a bobina, ele escorrega, ele vai matar você e mais um cara que estiver perto de você ainda. Porque ele vai voltar três mísseis da bobina pra vocês. Mas ele morre. Se for um lança-míssil normal, ele não morre, ele só rebate. Como assim, né, mano? Como assim? Essas armaduras que estão sendo criadas. Muito bom, pô. O cara que lança granada, Bruno. Rebate, o lança granada, volta, gruda no cara e depois que mata. Qual o nome dessa bota? Porra, tem no. Se você ver o vídeo que mostrou várias exóticas, aparece uma hora que o titã escorrega assim e rebate um lança-míssil, porra. Eu esqueci o nome dela. Por que a gente voltou pro jogo rápido mesmo? É guardas de Anteu. Ah, em português. Guardas de Anteu. É porque o Matheus. Eu e o Matheus estamos tentando passar de rank. Ah, tá. Guarda de Anteu. Isso mesmo. Beleza. Guarda de Anteu. Nossa senhora, eu tenho que fazer matar 100 caras na espada. No crisol. Vai fazer o quê? Pra quê, Matheus? Hã? Pra completar a trilha. Só pra completar a trilha. Sei nem como que mata de espada. Depois que eu upar meus personagens, quando tiver nada pra fazer no dash, eu vou passar a só ficar upando esses, fazendo esses triunfos. Eu também. Cara, eu não fiz nenhum modo história ainda. Como assim? Bom, por que tu não fez ainda? E marcate.
Tá sem vontade de fazer, né, Marcate? Não entendi. Por que tu não fez ainda? Tá sem vontade de fazer. A história? Não. Eu tava esperando chegar no 500, cheguei no 500 e agora não tô tendo tempo, brother. Mas parou aqui embaixo, já tá aqui embaixo. Já matou os barões já? Não, parei na parte que tem que ir lá falar com a aranha. Só peguei o supernovo.